Então, ele tá jogando só COD agora. Não vejo ele entrando nem no Apex. Ó, fica de olho nesses caras aí. Nossa! Quase pegou três de uma vez esse cara aí. Daniel, seu escudo salvou todo mundo. Mano, eu tava atrás de você, velho. Boa. Eu vou escanear de novo, hein? Vou conseguir.